falei, não fala. Oh. Babu, um baby cai? Sim, sim. Ah, cai? Não, não. Não. Sim, baby lá mãe, cara. Ué, o teu boi não fala chora. Oh. Hã? Mama. Mama lá de cor? Bebe lá de não. Isi, isi. Oi, isi, isi. Não, deu. Calma. Tem que ir para o Tem que ir para o Não, tá aí. É, Hane, né? Você tem que prender, cara. Isi, isi. Ó, barra ali. Muni parte de Hane, né? Mamãe. Ó. Babu ya tara. Mama. Kaya. Mama. Jangan lupa itu gua. Tuh, at kaya jelah ini.